Ainda falando da relação apertamento dentário, contração muscular com relacionamentos abusivos, o que isso pode acarretar para a pessoa, né? Primeiro, fratura de dentes, restauração, retração de gengiva, problemas nas articulações, dores musculares na face, cabeça, pescoço, e isso desce por toda a musculatura das costas, né? E vai trazer uma série de consequências e prejuízos para a pessoa. Então, para quem tem essa característica desse apertamento, dessa contração muscular excessiva, tem que procurar um profissional, porque vai ter sequelas, né? Entre elas as quebras dos dentes, os problemas articulares e assim por diante.